Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Queremos celebrar agora a Eucaristia. Celebramos-a hoje em união aos paroquianos da zona de Ceia, da Diocese da Guarda, e também todos aqueles que hoje querem ser peregrinos aqui neste santuário. Vamos oferecer esta Eucaristia pelas intenções de cada um de nós. Cada um, com certeza, traz junto da Mãe, neste altar do mundo, aquilo que o inquieta, o desassossega, lhe dói. Também faz ação de graças por tantas coisas que de Deus recebemos. Vamos pedir a Deus por todas essas intenções. Em silêncio, fazemos as nossas intenções particulares. E para que possamos celebrar com dignidade, com verdade, vamos reconhecer-nos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e missões, minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Concedei, Senhor, aos vossos servos a perfeita saúde da alma e do corpo, e por intercessão da Virgem Santa Maria, livrai-nos das tristezas do tempo presente
e dai-nos as alegrias eternas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro do Êxodo. Quando Moisés descia do monte Sinai, trazendo nas mãos as duas tábuas da lei, não sabia que o seu rosto irradiava luz. Depois de se encontrar com o Senhor, Arão e todos os filhos de Israel, ao olharem para Moisés, viram que o seu rosto irradiava luz e temeram aproximar-se dele. Então Moisés chamou-os. Arão, todos os chefes da comunidade aproximaram-se e Moisés falou com eles. Depois, todos os filhos de Israel se aproximaram e ele transmitiu-lhe todas as ordens que tinha recebido do Senhor no Monte Sinai. Quando Moisés acabou de lhes falar, cobriu o rosto com um véu. Sempre que Moisés comparecia na presença do Senhor para falar com ele, tirava o véu até sair de lá. Então comunicava aos filhos de Israel as ordens que recebera. Mas, como os filhos de Israel viam que o rosto de Moisés irradiava luz, eles voltavam a cobrir o rosto com o véu, até voltarem a entrar de novo na tenda para falar com o Senhor. Palavra do Senhor. Senhor, nós
O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus à multidão: o reino dos céus é semelhante a um tesouro escondido num campo. O homem que o encontrou tornou a escondê-lo. E ficou tão contente que foi vender tudo quanto possuía e comprou aquele campo. O reino dos céus é semelhante a um negociante que procura pérolas preciosas. Ao encontrar uma de grande valor, foi vender tudo quanto possuía e comprou essa pérola. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Não posso esquecer o pedido que me fizeram aqui à porta da capelinha, quando estava a entrar para a celebração. Alguém da Venezuela me pedia: por favor, reze pelo meu país. Estou a rezar por isso. Peço também as vossas orações. Queremos invocar, neste lugar tão especial, a Mãe, recordando aquela frase que, de tão simples, se torna tão importante e maravilhosa, que o Papa Francisco aqui disse: temos Mãe. E é bom sentir que estamos aqui porque temos Mãe. Física, esteja já junto de Deus, mas temos Mãe. E temos uma Mãe no céu, que nos ama de forma incondicional, de forma total, e que nos convida a imitar as suas virtudes, a sua confiança, o seu amor a Deus. Temos Mãe. Que consigamos saborear bem estas palavras e entender que Deus, o Deus em quem acreditamos, é um Deus Pai, mas também se revela, com certeza, no amor partilhado e principalmente se revela no amor das mães e no amor desta Mãe que temos no céu. Quero, nesta Eucaristia, apresentar à Mãe do Céu todos os nossos pedidos, anseios, tudo aquilo que nos faz sofrer, nos magoa, nos inquieta, as mágoas, as feridas, mas também temos de ser capazes de fazer a ação de graças. Temos, de certo, tantas coisas a agradecer, tantas coisas das quais devemos dar graças a Deus e, com certeza, também à Mãe do Céu, que intercedeu, que pediu por nós. Este lugar, sem dúvida, sem reserva, é especial. E é especial por um simples motivo, porque a Mãe do Céu pediu: faça aqui uma capela. É aqui que eu quero que vos lembreis de mim de forma especial. Com certeza, aqui sentimos-nos bem, sentimos-nos em paz. Sentimos uma força que precisamos sentir para depois enfrentarmos as dificuldades, as inquietações, os problemas, aquilo que cada um tem de alguma forma, aguentar, carregar, no fundo, a sua cruz. A liturgia de hoje, também muito rica, queria destacar aquilo que aconteceu com Moisés. Moisés descia do Monte Sinai, trazendo nas mãos as duas tábuas da lei, e o seu rosto irradiava luz. O rosto das pessoas aqui em Fátima, ainda que cheios de lágrimas, irradiam luz. Porque queremos pedir e queremos sentir a força
que nos há de vir da graça de Deus. Queremos dizer à Mãe do Céu que nós vamos sempre colocar o nosso empenho e contamos com a sua intercessão e com a graça de Deus para podermos, da melhor forma, conduzir os nossos passos, as nossas circunstâncias, as nossas opções. Queremos também irradiar luz no mundo que precisa de testemunhos válidos de fé. Não é preciso andar, se calhar, com a Bíblia debaixo do braço, mas as nossas ações, as nossas palavras, a nossa forma de ser e de estar tem de apresentar a esperança que nos veio do Evangelho, que nos veio de Jesus Cristo. Temos de ser capazes de apresentar a nossa fé como grande tesouro que procuramos administrar bem. O tesouro que falava o texto do Evangelho. Temos que perceber bem o que é que na nossa vida é tesouro que não podemos renunciar e que queremos ter para deixarmos para trás outras coisas que nos ocupam, que nos prendem e que não nos dão a paz e a alegria que queremos sentir, que merecemos de certo sentir e que Deus nos há de ajudar a ter. Queremos pedir a Deus que nos dê capacidade de nos focarmos naquilo que é essencial na nossa existência. Que consigamos colocar Deus como o mais importante, porque de certo, tudo o resto, com a ajuda de Deus, se tornará mais fácil. Neste lugar, em Fátima, pedir a Deus força, foco e fé. Força para o nosso dia-a-dia, foco bem ajustado para as nossas prioridades e fé, que cresça todos os dias. Fé que não cresce, desaparece. Que Nossa Senhora nos ajude, leve os nossos pedidos ao Seu Divino Filho e que todos possamos sentir que temos no céu Mãe, que a Mãe rogue por nós. Vamos fazer as nossas preces. Colocamos-nos de pé. Irmãos, Jesus compara o reino dos céus a um tesouro escondido e uma pérola. O seu alto valor sobrepõe-se a tudo mais. Peçamos ao Pai sabedoria para procurarmos acima de tudo o seu reino, dizendo: Senhor, venha a nós o vosso reino. Senhor, pelos ministros da Igreja que anunciam a palavra e pelos que ensinam às crianças na catequese, para que todos descubram que o reino é Jesus em nós. Oremos. Senhor, venha a nós o vosso reino. Pelos que pensam que o reino se compra com dinheiro, para que o Espírito os ilumine e a todos compreendam que ele só se adquire com o desejo do coração e com a vida. Oremos e oremos. Senhor, venha a nós o vosso reino. Por todos aqueles que se decidiram pelos valores do reino, para pouco a pouco o substituírem por muitos outros, para que voltem a acreditar que ele é o único necessário. Oremos. Senhor, venha a nós o vosso reino. Pelos deficientes profundos de todo o mundo e pelos pais e mães que lhes dedicam o coração para que o rosto de todos irradie de luz que vem de Deus. Oremos. Senhor, venha a nós o vosso reino. Pelos membros desta Assembleia Eucarística, para que a experiência dos mistérios da liturgia os transfigure como a visão de Deus transfigurou Moisés. Oremos. Senhor, venha a nós o vosso reino. Senhor nosso Deus, que sois a força e a proteção da Santa Igreja, fazei que a palavra e a Eucaristia que celebramos nos fortaleçam e reanimem o nosso caminho. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém.
Oremos. Venha, Senhor, em nosso auxílio, o vosso Filho feito homem. Ele, que ao nascer da Virgem Maria, não diminuiu, antes consagrou a integridade de sua mãe. Nos purifique das nossas desculpas e vos torne agradável a nossa oblação. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto, o nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte e louvar-vos, bendizer-vos e glorificar-vos na memória da Virgem Santa Maria. Pelo poder do Espírito Santo, ela concebeu o vosso Filho unigénito e, sem perder a glória da sua virgindade, deu ao mundo a luz eterna, Jesus Cristo, nosso Senhor. Por Ele, numa só voz, os anjos, os arcanjos e todos os coros celestes proclamam alegremente a vossa glória. Permiti que nos associemos às suas vozes, cantando humildemente o vosso louvor. Senhor, sois verdadeiramente santo, e todas as criaturas cantam os vossos louvores, porque dais a vida e santificais todas as coisas, por Jesus Cristo, vosso Filho, nosso Senhor, com o poder do Espírito Santo. E não cessais de reunir para vós um povo que de um extremo a outro da terra vos ofereça uma oblação pura. Humildemente vos suplicamos, Senhor, santificai pelo Espírito Santo estes dons que vos apresentamos, para que se convertam no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que nos mandou celebrar estes mistérios. Na noite em que ele ia ser entregue, tomou o pão e, dando graças, abençoou, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, abençoou e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé, anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição.
celebrando agora, Senhor, o memorial da paixão redentora do vosso Filho, da sua admirável ressurreição e ascensão aos céus, e esperando a sua vinda gloriosa, nós oferecemos em ação de graças este sacrifício vivo e santo. Olhai benignamente para a oblação da vossa Igreja, vede nela a vítima que reconciliou convosco, e fazei que, alimentando-nos do corpo e sangue do vosso Filho, cheios do seu Espírito Santo, sejamos em Cristo um só corpo e um só Espírito. O Espírito Santo faça de nós uma ofrenda permanente, a fim de alcançarmos a herança eterna em companhia dos vossos eleitos, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, a Senhora do Rosário de Fátima, os bem-aventurados apóstolos, gloriosos mártires e todos os santos, por cuja intercessão esperamos sempre o vosso auxílio. Por este sacrifício de reconciliação, dai, Senhora, salvação a paz, dai, Senhora, salvação e a paz ao mundo inteiro. Confirmai a vossa Igreja na fé e na caridade ao longo da sua peregrinação à Terra, com o vosso servo, o Papa Francisco, o Bispo desta Diocese, António Marto, o Bispo da nossa Diocese da Guarda, Manuel Felício, todos os bispos e ministros sagrados e todo o povo que vos redimido. Atendei benignamente às preces desta família, que hoje agora aqui está reunida na vossa presença. Reconduzi a vós, Pai de Misericórdia, todos os vossos filhos dispersos. Lembrai-vos dos nossos irmãos defuntos, aqueles que durante a vida foram mais devotos de Nossa Senhora, aqueles que aqui vieram como peregrinos. Acolhei-os a todos com bondade no vosso reino, onde também nós esperamos ser recebidos para vivermos com eles eternamente na vossa glória, por Jesus Cristo, nosso Senhor. Por Ele concedeis ao mundo todos os bens. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Com confiança, com alegria, com muita esperança, dirigimos-nos a Deus, que é Pai de todos nós e que nos ama com amor de mãe. Cantamos com fé. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso reino, poder e glória. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Saudai-vos na paz de Cristo.
felizes somos nós os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, tira o pecado do mundo.
Oremos. Senhor, que nos alimentaste deste sacramento celeste, fazei que, celebrando com alegria as festas em honra de Nossa Senhora, a Mãe de Jesus e Nossa Mãe, imitemos as suas virtudes e colaboremos generosamente no mistério da nossa redenção. Por Nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Convidava a que terminássemos esta Eucaristia fazendo a consagração Nossa Senhora, colocando a nossa mão direita no peito. Ó Senhora minha, ó minha mãe, eu me ofereço todo o vosso e em prova da minha missão para convosco, vos consagro neste dia. Os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração, inteiramente todo o meu ser. Porque assim sou vosso, sou minha incomparável mãe, verdade e defendente. Lembrai-vos, pertenço eterna mãe, Senhora nossa, guardai-me e defendente. Por todas as nossas intenções, pela paz no mundo, pela concórdia e para que nunca nos falte força, foco e fé. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Antes da bênção final, fazemos a bênção dos objetos religiosos. Se tiverdes objetos convosco, vão abençoados, para que depois possam ser utilizados e possam fazer crescer a nossa devoção à Mãe do Céu. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.